Oi, mãe. Como você tá? Então, esse mês eu vou precisar da sua ajuda de novo. O aluguel não vou conseguir pagar. Tá bem foda e eu não consegui, sabe, fazer grana o suficiente. Eu não queria ter que ficar te pedindo uma ajuda, sério, desculpa. Mas é isso. Tchau, tchau.